Eu sou a Esperança Vitória, sou a fundadora e a artesã do projeto Victoria Unmade. O projeto Victoria Unmade, o que é que é? É um projeto com inspiração na cestaria tradicional de junco portuguesa, mas quisemos dar uma abordagem contemporânea e dar aqui uma roupagem completamente distinta daquilo que estávamos habituados. A cesta estava muito contextualizada num ambiente rural e nós quisemos colocá-la num ambiente de cidade. Esta é a esteira principal. Ah, esta é a esteira principal. E eu depois vou ter que ter, ou seja em junco, ou seja em pele, eu vou ter, por exemplo, aqui, que era até aquela que tinha exemplificado ali quando falei. Aquela também é as quatro cores tradicionais, mas é um padrão diferente. Exatamente as mesmas cores, só que tece de forma diferente e vou dar um desenho diferente. Que isso também aqui tal, o saber fazer, não é só, porque o simples é de sermos assim, para cima abaixo, cima abaixo. Depois, quando já queremos fazer desenhos, já temos que aqui pôr a cabecinha a trabalhar e dar-lhe aqui uma configuração diferente. Há cerca de 70 anos, o meu pai tinha cerca de 9 anos e a minha avó entendeu colocar o meu pai para aprender, ou seja, na aldeia. Nós somos da aldeia da Castanheira de Alcobaça, o concelho vizinho aqui de Porto Mor, e quase toda a gente punha os filhos. Os meus avós não sabiam fazer cestaria. E o meu pai lá estava, foi aprender aos 9 anos, um bocadinho contra gosto, mas lá está, os filhos também tinham que ajudar no sustento da família. E ele aprendeu com 9 anos, depois passou esse saber fazer à minha mãe, quando casou com ela. E depois, consequentemente, as filhas foram criadas neste meio, ou seja, eu própria lembro-me que as minhas primeiras memórias são de ver, de estar a dormir num cobertor ao lado da minha mãe e ver a minha mãe a tecer no tiar. E acabamos por, tanto eu como as minhas irmãs, aprender inatamente. Houve aqui um processo lá está diário, que foi intrinsecamente, acabamos por aprender e um dia, sim, vamos até colocar, tivemos que colocar um tijolo para se ficarmos mais altas, para chegarmos ao patamar do tiar e começamos a fazer as pecinhas mais pequeninas, que é as laterais das cestas, que é os chamados cantos, até depois irmos desenvolvendo mais capacidade física também para podermos fazer peças maiores. Eu aprendi em miúda esta arte, mas na altura lá está, pela parte da insustentabilidade de viver deste projeto, não dei continuidade ao saber fazer e à arte dos meus pais, na qual trabalhei até a minha adolescência. Depois rumei a outras profissões e a última que tinha, trabalhei durante 14 anos numa santa casa, onde cuidava de pessoas. Comecei a pensar, por que não, já há algum tempo atrás, que tinha feito um estudo de mercado para perceber o que é que se fazia dentro desta arte, se só se fazia o que nós conhecíamos, se podíamos fazer outro tipo de produtos e agregar aqui novos materiais. Comecei a marinar a ideia, decidi despedir-me do emprego que estava e avançar com este projeto desafiante e acho pronto, que tem sido um objetivo que tem sido conseguido do ponto de vista das relatadas várias vertentes da valorização da arte. Lá está, tem sido um desafio diário que temos vindo a superar, mas percebemos que a estratégia, principalmente com o início da pandemia, que fecharam as portas e que todas as lojas fecharam e que percebemos que não podíamos depender de mais ninguém senão de nós próprios, tivemos que perceber realmente não, nós temos que fazer o produto e vender diretamente ao consumidor final. A comunicação no design e a comunicação das redes sociais e toda a promoção e divulgação é um trabalho diário, constante. Ou seja, nós nunca nos podemos esquecer desse trabalho, porque assim como é necessário ter um produto, também é necessário passar a mensagem para as pessoas.
perceberem como é que se faz, quem faz. As ferramentas digitais, sim, acho que se eu começasse este projeto há 25 anos atrás, não era possível ele ter a dimensão e a divulgação e a dinâmica que tem. Pode ser insignificante, mas é um pormenor que, se eu não o fizer, eu vou olhar. É assim, se calhar a pessoa não vai reparar nada disto, mas eu reparo. E que se eu, não, se eu acho que não está bem... Não está bem. Não está bem. O Porto de Mons é uma zona bastante rica em património natural. E, nomeadamente, temos as grutas, que são Miradouro, que são consideradas uma das 7 maravilhas de Portugal. Temos um castelo também bastante singular, diferenciado de todos os outros castelos a nível nacional. Temos aqui uma paisagem, a Fórnia, que é bastante um património bastante importante. Claro que depois também temos aqui cultura associada, temos as mantas de Minde, temos variadíssimas oleiros aqui bastante referenciados, a Olaria Vermelha, ou seja, temos aqui um bastante... E a cestaria também é referenciada, lá está Porto Mons, Alcobaça, sempre foi aqui referenciada como concelhos desta cultura, destas artes. O entremeio, porque não é que eu não possa furar, mas há pessoas que acham que é um defeito, uhum. E então eu tento sempre melhorar. Ou seja, não é só apontar, tem que tentar direcionar o bico da agulha para ser uma lata a tal perfeição o mais possível. São coisas lá que tem que vindo a aprender e a perceber a exigência também do mercado. Existem vários apontamentos de junqueiros em quase todos os lugares, existem. Se caiu a semente, é possível, e se for uma zona de alagadiça com bastante água, ele é propício a crescer. Nesta fase da campanha de junco, também tenho que pedir ajuda, porque sozinha também não sou capaz de o fazer, e tenho então alguém a quem pago, dignamente, como eu costumo dizer, para me ajudar neste processo. O junco é 100% português, existe de várias zonas do país, zona de Ribatejo, zona litoral. Eu própria tenho alguns junqueiros em algum terreno, mas são pequenos apontamentos que não é de todo o suficiente para trabalhar. Claro que temos que pensar nessa autossuficiência no futuro próximo, porque existem bastantes junqueiros que andam a desaparecer devido a outros interesses económicos envolvidos, nomeadamente os arrozais e choupais e tudo mais. E essa necessidade existe. E como tal, temos que pensar a curto, médio prazo nessa solução também. Essa tem as laterais em junco também? Eu nem tenho bem a noção de quantas saem, porque é assim, grandes ou pequenas, têm as suas particularidades, demoram mais ou menos tempo. Às vezes também me acontece, quando estou a terminar e quando eu lá está, quando sinto que a peça não está perfeita, desfaço e volta-se a fazer. Existe também muitas vezes essa situação. E isso lá está, se eu tive que refazer aquela peça duas vezes, é uma peça, mas até já foi feita duas vezes, né? Eu perco um bocado a noção de quantas fazemos, mas existe aqui poucas centenas, muito poucas centenas que fazemos anualmente, porque lá está, se queremos fazer um produto com máxima qualidade artesanal, não podemos olhar para a quantidade. Este é um conceito mais tradicional, o Saudade Baskets. É um conceito mais tradicional que agregámos aqui, porque percebemos que as pessoas também gostam de um conceito mais tradicional. Essa voltinha aqui, não é? Depois aqui temos artesanato feito em Portugal pela Victoria Andeide. Eu determino a palavra sucesso, dou-lhe como significado muito esforço e dedicação. Se não houver trabalho e dedicação, o sucesso não vale nada. E esse esforço e dedicação tem que ser constante. Eu não tenho que achar, porque gostam do meu trabalho, vou agora sentar-me descansada porque o sucesso está garantido. Não, o sucesso não é garantido. O sucesso é um trabalho constante, diário,
E temos que também ter muita injeção motivacional para ter coragem, porque há dias em que até chegamos ao ateliê e a vontade até não é tanta quanto nós gostaríamos de ter. Às vezes as mãos não correspondem àquilo que nós queríamos que elas correspondessem e temos que lutar contra nós próprios e lutar para que ao final do dia achemos que sim, que valeu a pena. Agora, claro que há muitos desafios que têm vindo a ser superados e que têm que continuar a ser superados para continuarmos. Agora, o sucesso para mim é uma palavra bastante relativa que não determina o produto, não determina a pessoa que está por trás do produto, nem a equipa. Isso tem que ser todo um conjunto associado a isso, porque a palavra sucesso não existe se a gente não trabalhar. Este é um modelo bastante tradicional, que é um modelo Miss. Depois também lá está, temos as laterais em pele, temos as asas também em pele, temos também uma carteira no interior para lhe dar aqui também um upzinho e torná-la funcional. O projeto tem que ser sustentável a todos os níveis, financeiramente, economicamente, ambientalmente e socialmente. Ou seja, tem que ser, é esse o grande desafio diário que temos vindo a ter para que consigamos ter a porta aberta. É esse o desafio, do trabalho e da valorização por trás do produto para o tornar sustentável, porque senão é de todo impossível mantermos uma empresa. Ou seja, se não houver esse fator, essa preocupação, aí, claro que não há forma de continuar. E agora, tem sido, é lá está a tal luta para trabalharmos e sermos diferenciados no mercado que nos vai permitir essa sustentabilidade a todos os níveis. Eu vejo o futuro, com esperança. Com esperança na vitória. Eu acho que muitas das vezes tenho que ir buscar força ao meu próprio nome. Porque a vida é mesmo essa constante procura, na vitória. E superarmos a nós mesmos, dedicarmos 100% de corpo e alma a um trabalho para que possamos ter a realização em nós, o orgulho do nosso trabalho e vermos também que as pessoas que usam as nossas peças sentirem esse orgulho. Nós não somos, a Victoria and Made não é uma marca de malas. Temos sentimentos, trabalhamos com sentimento e recebemos também os sentimentos positivos da parte das pessoas. Só assim é que faz sentido de fazermos um trabalho artesanal, porque como dedicamos a nossa parte física aqui e motivacional, é importante também recebermos esse feedback das pessoas e a união das várias, costumo dizer, a nossa história familiar e pessoal com a história das pessoas acabam por se unificar numa só história e permitirem a continuidade deste projeto.